Olá, galerinha! Tudo bem com vocês? Hoje vamos fazer um slime! Vamos fazer um slime fluffy. Precisamos colocar a cola. Eu vou colocar a cola de slime da Slime Kids Brasil. O link tá na descrição do vídeo. Vamos colocar um titico de cola. Só pra testar mesmo. Sim, pra ver se presta mesmo, né? Então nós vamos tirar essa dúvida com vocês. Sim. Pera. Vamos pegar uma colherzinha, né? Porque senão, como que vai realizar, né? Vamos pegar um pouquinho do bórax com água, que é também da Slime Kids Brasil. Vamos colocar um pouquinho de bórax na tampa pra não ficar muito duro, né, gente? Vamos colocar aos poucos. Pronto, né? Vamos, produção, pega aqui. Vamos mexer. Olha, ó como que tá ficando. Gente, tá ficando amarelo porque já tem corante aqui. Uma fluffy slime. Cadê o fluffy sem espuma de barbear, né? Agora colocamos a espuma de barbear, que também é do Slime Kids Brasil. Eita! Pera, tem que misturar aqui. Ah! Vamos, espuma! Vamos, espuma! Gente, é porque... eu sou burica mesmo, né? Ó, tem que fazer isso, gente. Produção, me ajuda. Vira o pote. Agora saiu. Agora sujou a colher, né? Parabéns, Larissa. Agora mexemos. Mexer. Gente, ó como que slime já tá pegando ponto. Ó, já tá pegando ponto. Tá bem fluffy. Deve que fique bem fluffy. Ó, gente. Não dá pra pegar na mão. Agora eu sei, né? Não dá pra pegar na mão. E ela tá uma cor bonita. Ela tá um amarelo. Amarelo manteiga. Claro. Manteiga, né? Aham, tá bem bonito. Sim, e se vocês quiserem, a gente mostra o que veio no kit que a gente comprou, tá? Gente, gente, a gente precisa do seu like, dos seus likes. Sim, por favor, gente. Eu te imploro pra... Inscreva-se no canal. Eu acho que já dá... Ó, gente, sempre você tem que lavar a mão, porque fica um salzinho na nossa mão. Fica um salzinho na nossa mão, e isso permite que a slime fique dura. Olha como que tá bonita. Olha. Olha como que tá. Pessoal, olha como que está. Tá bem grudentinho, né? Mas tudo bem. Depois sai, né? Eu acho... Produção, minha mão tá um pouquinho melecada. Você pode colocar um pouquinho de bórax pra mim? Claro. Olha isso, gente. Um pouquinho, tá? Eu disse pouquinho. Ai, desculpa. Vai ficar dura? Mas eu coloquei pouco. Tá. É pouco só tudo, né? Poxa. Vou colocar uma... Como que ficou essa consistência? Tá ótimo, não tá grudento. Um pouquinho, né? Ó, aqui, ó. Não tá grudando mais, não. Olha que consistência muito boa. Agora, vamos colocar as coisas de decorações, né? Vamos? Vamos. Gente,
Já estamos... Ó, vamos colocar agora as decorações. Vem algumas coisas aqui que não vamos mostrar porque vocês não deixaram like. Eu sei de tudo. Ou deixaram. Vamos colocar. Se deixaram, no próximo vídeo a gente mostra tudo que veio no kit. Sim, tudo. Gente, a gente não... A gente não sabe ainda quando a gente vai gravar, tá? Olha, vamos colocar esse dourado. Glitter. Dourado. Lindo esse glitter, gente. Sim. Não vou colocar muito porque dizem que solta na mão, né? Tá, vamos misturar, né? Olha que lindo, olha. Olha que dourado. Mas... Melhor a gente colocar mais, não? não. Espera. Aqui, ó. Tem um monte de glitter que a gente, sem querer, deixou, né? Eu deixei. Olha isso, gente. Que consistência. Olha que lindo, lindo. Gente. E essa consistência tá muito boa, né? E vamos colocar... Será a bolinha de isopor? Eu acho que não. Tá muito boa, né? Vamos colocar só um pouquinho mais de glitter. A gente deixou cair muito. A gente deixou cair metade. Tem no chão, gente. Eu sou desastrada. Eu sou tão desastrada que eu sou desastrada. Gente, abre ela pra eles verem como ela tá linda. Pera. Olha o glitter. Tá maravilhoso, gente. Sim, tem na minha mão também.